aula de violão, vou te mostrar três riffs que, quando você tocar, meu amigo, sabe aquela cremosa que você tá tentando conquistar e nunca conseguiu? Tenta, toca um desses riffs aqui, bora pra aula. Se você não me conhece ainda, meu nome é Vitor Lucena, seja bem-vindo aqui a esse canal e a esse vídeo. Eu convido você a se inscrever nesse botão e dar uma olhada também no meu Instagram, que tá passando aqui, olha, tem muita coisa top lá também. O primeiro riff que a gente vai ver, cara, é esse daqui, olha só que coisa linda. Deixa eu parar aqui para não pegar direitos autorais. Eu tô falando de Fade to Black do Metallica, né? A gente vai usar aqui os acordes de Lá menor, Dó, Sol e o Mi menor. A gente vai usar esses quatro acordes aí e vai fazer esse dedilhado específico, né? Então, mais fácil do que eu explicar nota por nota, eu vou deixar passando a tablatura aí e vou tocar bem lentamente. Para você perceber, é que nesse primeiro momento você toca o Lá menor sem o dedo indicador, né, e faz um hammer-on aqui para casa 1, o dedo indicador no local ele deveria estar, dentro do acorde Lá menor, né? Eu toco sem o indicador e faço um hammer-on no meio. Outro detalhe importante de você perceber é que a ordem das cordas aqui durante o dedilhado que passou na tablatura é sempre a mesma para todos os acordes. Tá? É sempre a mesma. No caso vai ser Sol, Ré, Mi, Ré, Sol. As cordas, né? Então vai ser sempre essa ordem aí. É um detalhe que vai te ajudar muito. Eu achei mais fácil fazer com a paleta. Na verdade, não mais fácil. Eu achei que combina mais com o caso dessa música usar a paleta para fazer esse dedilhado. Mas se você quiser usar os dedos, não vai ter problema nenhum, evidentemente, né? Eu vou te falar um negócio, cara, jamais seria possível eu estar mostrando isso aqui pra vocês, como fazer o riff e tal, se eu não tivesse a habilidade de tirar músicas de ouvido, tá? Porque mesmo que às vezes você possa pegar uma videoaula na internet, cara, você precisa do teu ouvido pra corrigir, às vezes você aprende errado. Às vezes tem um erro de digitação aqui na minha tablatura. Então, cara, você precisa do teu ouvido para te auxiliar a tirar as coisas no violão e executar com perfeição, para memorizar essas ideias musicais, tá? Então, se você tem dificuldade com isso e quer melhorar, meu amigo, eu tenho um treinamento focado 100% em ouvido musical, em percepção, para você conseguir destravar, desbloquear essa habilidade. Se você quer ter o teu ouvido trabalhando como um instrumento a teu favor na hora de tocar violão, clica no primeiro link que está aqui na descrição do vídeo, assim que terminar esse vídeo, para você conhecer o método ouvido necessário. Você precisa do teu ouvido musical para tocar bem melhor, tá? Não deixe de clicar lá quando terminar esse vídeo. Segundo riff é esse daqui, olha o clássico. Guns N' Roses. Aqui, cara, nós vamos usar praticamente os mesmos acordes, né? Lá menor, Ré menor aqui, né? Que vai ser diferente. Aí vai ter o Sol. E também uma ideia como se fosse um Dó, né? Nem chega a montar o Dó. Mais uma vez, é só você estar fazendo os acordes e prestar bem atenção aí na tablatura, tá? Bem direitinho que cordas são tocadas,
você vai tirar de letra, tá? Ouve com atenção, memoriza bem as ideias melódicas, né? Você deve conhecer já essa introdução aqui. Então é só pegar direitinho que vai rolar. Vai. Por último, não menos importante, eu deixei o melhor e mais difícil pro final, né? Blackbird, vai! Nessa música aqui a gente vai ter um detalhe muito importante que vai ser a chave para você conseguir tocar. Coloca seu dedo indicador aqui na casa 10 da quinta corda e o anelar aqui na casa 12 da segunda corda. Tá? Isso aqui vai ser para representar um acorde de sol maior, tá bom? Esse padrãozinho aqui você tem que pegar primeiro, ó. Aqui, porque você sempre tem que estar pegando essa corda sol solta, ok? Aqui, cara, vou te dar uma dica, tá? Bem importante. Eu estou utilizando o médio na segunda corda, polegar na quinta, obviamente, né? O baixo sempre vai ser com o polegar. E estou usando o indicador para sempre tocar a corda sol dessa forma. Olha só, eu toco para baixo e para cima. Do indicador na terceira corda. Se você achar melhor fazer só puxando, dá pra fazer também, não tem problema, tá? Tipo. Tranquilo também, a sonoridade vai ficar um pouco diferente, mas fica bacana também, ok? Se você fizer da forma que eu tô fazendo aqui, ó, pra baixo, você pode até às vezes dar uma esbarrada na corda ré, o que vai dar uma coisa, um movimento mais percussivo, assim, sabe? Vai ficar interessante em alguns momentos dentro desse riff, tá bom? Então, primeiro, cara, treina essa ideia. Depois, se você estiver conseguindo fazer. Mais lento, ó. Vai ser moleza você fazer o resto. Só treina isso que o resto vai ser, ó, tranquilão, tá bom? Então, vamos lá fazer completa, bem lento com a tablatura. Thank you.
Cara, não vou ensinar essa música inteira aqui nessa aula, mas ela segue basicamente nessa linha, tá? Você treinando isso daí, pegando isso daí, para você pegar o resto dela vai ser tipo assim muito rápido e fácil, entendeu? Então, pega primeiro esse riff principal da música, treina para você conseguir executar com perfeição, né, com uma fluidez legal, e depois você vai pegar o resto da música aí em qualquer outra aula aí, vai ser, ó, moleza. E você já vai estar se divertindo, porque é só fazer isso daqui, cara. Já é legal demais. Nem precisa tocar a música inteira. Todos seus crushes e crushes já vão ficar impressionados aí. Ai, ai. Gostou dessa aula, jovem? Então arrebenta o dedo no like aí e compartilha também com seu amigo, sua amiga que vai gostar desse tipo de conteúdo aqui que eu passei. E lembrando, método ouvido necessário no primeiro link na descrição, vai aprender a tirar música de ouvido, tocar de ouvido, para não precisar ficar pegando uma aulinha de todo mundo aí na internet e você mesmo poder tirar suas músicas. Vai fazer você crescer muito. Primeiro link na descrição. Obrigado por assistir esse vídeo até aqui. Fica com Deus. E eu encontro com você em um desses outros vídeos que tá passando aqui na tela. Valeu! Boo!